Então, pessoal, agora nós vai iniciar o teste do nosso fogão de duas bocas e ver se ele não vai engolir fogo. Para vocês verem, pessoal, que eu ainda não testei o fogão, vocês podem ver aí, ó, nas ranhuras que ainda existe a marcação, né, da tinta do marcador, né? Então, quando eu for iniciar, isso daí vai ser queimado. Essa daqui, como já foi testada, vocês podem ver que ela já tá mais escura. Pessoal, esse fogão, pessoal, ele é um protótipo, ele é um, quer dizer, foi uma fabricação de um fogão que no caso deu errado, então esse fogão não vai para venda não, pessoal. Esse fogão aí eu vou arrumar ele bonitinho e vou ficar para o meu uso também, porque é tanto fogão que a gente já andou fazendo e eu ainda não fiz o meu próprio fogão. Graças a Deus, eu já vendi mais ou menos 43 fogão, tanto de uma como de duas, né? E a soma tá dando isso. E agora eu vou testar esse fogão para vocês ver que nós consertamos, né? Isso eu tô dizendo que eu ainda não sei se ele foi 100% consertado, né? Nós vai saber agora pelo teste. E eu vou terminar ele, fazer os acabamentos, colocar os pés e as grelhas e vou acabar ficando para mim ou vou dar de presente para minha mãe. É, lembrando, pessoal, que tem um projeto fogão aí, né, que vai ser também doado. Vamos iniciar o aquecimento da barra do nosso fogão, da barra gaseificadora. E lembrando sempre o máximo possível do fogão, pessoal, no nível. Como vocês podem ver, ó, a bolinha lá no centro dos risquinhos, né? E é lógico que eu coloquei um pequenos calços debaixo do fogão, porque esse meu piso, pessoal, ele tem uma queda, né? Uma queda que vai para o ralo, né? Então, pessoal, vamos iniciar o aquecimento da barra, né, para a gente poder ligar o nosso fogão e ver o que vai acontecer. Vamos aquecer a nossa barra, pessoal, para nós ligar o nosso fogão e ver qual vai ser, né, o resultado, né? Eu torço para que dê certo. Pessoal, aproveitando aí que a nossa barra está sendo aquecida, vai ter novidade no canal, tá? Tem novos projetos aí que estão sendo desenvolvidos. Vai ter quatro tipos diferentes de fogão. Vai ter dois fogão para comercialização. Vai ter um fogão que eu vou fazer, eu não sei se vai dar conta de para comercialização. Isso também vai depender do tempo e do custo que leva para fabricar ele. E vai ter outro fogão que eu vou estar ensinando a vocês a estar fazendo. Só que esse daí eu não vou vender não, pessoal, porque dá muito trabalho. Eu já tenho muito trabalho já com esses fogão. Então eu não vou estar querendo fazer mais trabalho porque eu posso não estar dando conta, né? Quem sabe lá mais para frente. Então, pessoal, vamos abrir o nosso registro bem devagarzinho. Deixa eu diminuir um pouco o gás, abrindo nossa válvula para liberar o diesel para que haja a produção do gás. Vou deixar aqui para acender, pessoal, porque eu tô sem isqueiro. Espere um pouco que o diesel entre no tubo, tá? Vamos aguardar um momento. Deixa o gás, pessoal, que é para você ter o controle da chama. Agora vai abrindo o gás bem devagarzinho, pessoal. Vamos aguardar que o nosso fogão estabilize. Como vocês podem ver aí, ó, a chama tá perfeita de azulado, né? O meu estilo de fogão é esse, pessoal. Sempre a chama concentrada no meio, né? Lembrando que esse é o teste, pessoal, do fogão engole fogo, né? Então nós vamos desligar ele ainda para ver o engolimento de fogo dele. Deixa eu ligar a luz, pessoal. Ele vai dar algumas chaminhas amarelas, pessoal, porque como nós trocamos isso aqui, tá cheio de pó de ferro.
Então ele vai dar essas pequenas chamas amarelas até ele queimar esse pó de ferro lá dentro. É, tô percebendo que tem um pequeno vazamento aqui, eu vou ter que consertar ainda. Abrindo mais o gás, pessoal, parece que tá meio fechado aqui, ó. Deixa eu abrir mais o gás. Aí, ó. Pessoal, o segredo desse fogão tá aqui no registro, tá? Agora, pessoal, vamos abrir o outro lado da câmera para a gente poder ter a ideia do funcionamento do outro lado. Eu vou usar um alicate, pessoal, porque ele tá na barra roscada, fica difícil de abrir. Ligando o outro lado, pessoal. Vamos aguardar que ele se estabilize. Tá aí, pessoal, nosso fogãozinho, né, com duas bocas trabalhando. Como vocês podem ver, aquele lado tá mais azulado porque já foi, nós já fez os testes, né, outra vez. Esse lado aqui ainda tá alaranjado, pessoal, porque tá sujo a nossa câmera, né? Como eu disse, ela tá com o pó do ferro da serragem, né? Depois que ele queimar, aí ele já estabiliza. Mas tá aí, pessoal, nosso fogãozinho, ó. Vamos ver aqui o controle aqui da válvula para ver como é que ela tá. Fechando um pouco a válvula, pessoal, a tendência é aumentar lá onde é o tubo. Fazer o teste aqui da válvula, eu tô fechando. Opa, fechei demais. Pera aí, pessoal, deixa eu achar o isqueiro aqui. Aí. Aí, ó. Esse é o mínimo que dá para chegar nessa chama, pessoal. Você vê que aumentou o lado de lá, né? Por que meu fogão é assim, pessoal? Caso você precise de mais fogo de um lado, então você vai ter esse certo controle. Ó, você tá vendo que vez em quando ela começa a querer a estabilizar a chama. Bem, pessoal, agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos testar o engole-fogo, né? Porque o intuito desse vídeo é isso. Abri mais a câmera aqui, pessoal. Agora eu vou desligar o fogão para nós ver se ele vai engolir fogo, né? Então, pessoal, vamos desligar esse lado. Vamos desligar esse lado da câmera. Aí você puxa um pouquinho, né, pessoal? Porque dá excesso de gás, né? Não vai estar tá queimando todo aquele gás produzido lá, ó. Ó. Aí, mais ou menos aí, como vocês podem ver, né? Mais uma vez para nós ter uma ideia. Super forte, hein, pessoal? Tá aí, ó, nossa chama aí, ó, do nosso fogãozinho. Agora, pessoal, vamos desligar o registro. Ó, fechei o registro. Fechei o registro, pessoal. Vamos aguardar que ele consome todo o gás que está dentro da nosso tubo gaseificador. E torcer para que ele não exploda, né? Ou engole fogo, assim como os escritos falam. Pessoal, se está gostando desse vídeo, pessoal, se inscreva no canal para você estar vendo novos vídeos que vai estar sendo lançado. Tá aí, pessoal, vamos deixar que ele desligue e torcer para que ele não venha a engolir mais o fogo, né? Claro, escape de gás é porque já desligamos. Vamos ver aí, pessoal. Tomara que não engole o fogo, né? Vamos lá. É agora, pessoal. Vamos ver se a grelha vai segurar esse fogo e não vai deixar ele passar para dentro. Como vocês podem ver aí, ó. Tá vendo, pessoal? Parece que nosso projeto deu certo, hein? Cadê o isqueiro aqui? Deixa eu ver aqui, pessoal, se eu acho o isqueiro. Achei. Vamos testar de novo. Abrindo o gás, pessoal. Abrir de novo o gás, como vocês podem ver aí, ó. Deixa ele estabilizar um pouco, né? De novo. Esse é os testes que eu faço, pessoal, nos fogão quando estão sendo construídos. Pode ver que tá começando a ficar azul, né? Por quê? Porque tá queimando aquele ferro que eu disse que tem dentro, né? Ó, ó como a chama já tá mais azulada e super forte, hein, pessoal? Esse nosso fogão aqui, ele ficou super forte. Vamos desligar de novo, pessoal, para nós ter a ideia se ele vai engolir a chama.
Tem fogão, pessoal, que quando a pessoa faz, ele já engole a chama na hora que liga. Nesse caso aí, o nosso, você vê que ele tá engolindo a chama, né? No outro lá que nós cortamos aqui, né? Nós vemos que esse aqui não engoliu na primeira vez. Agora vamos ver na segunda. É lógico, pessoal, quando desliga o registro, aí não tem mais pressão do gás, né? Aí diminui o vácuo, aí falta o quê? Pressão para sugar oxigênio e começa a dar chama amarela. Mas o teste aqui é sobre o engolir de fogo, né? Vamos aí ver aí, pessoal. Esse vídeo vai ficar grande, hein, pessoal? Vamos ver se ele vai engolir o fogo novamente. Pessoal, esse fogão não é para usar dentro de casa, tá? Isso aqui é um teste. Isso aqui é um teste, tá? Porque quando você vai desligar o seu fogão, o certo é você tirar a vareta e abaixar ela, né? Quando o fogo apaga. No caso aqui eu teria que empurrar ela mais para dentro, né? Mas vamos lá ver. O intuito aqui não é escape da fumaça. O intuito é ver se ele vai chupar esse fogo para dentro. Aguardando aí, pessoal, para ver se ele vai chupar o fogo. Por quê? Se as ranhuras estiverem muito abertas, pessoal, elas não têm a capacidade de segurar o fogo. Ela chupa para dentro, aí ele dá aquela explosão. Vamos ver aí novamente. Tá aí, pessoal. Parece que o nosso fogão se estabilizou. Bem, pessoal, é isso aí, ó. Esse é o nosso fogãozinho, né? De duas bocas. Vou ligar ele de novo. Como vocês podem ver aí, ó, ele já tá ligando mais estabilizado, né? Deixa eu puxar um pouquinho aqui para ter um pouco de entrada de ar. Tá aí, pessoal, nosso fogãozinho, ó, de duas bocas aí, ó, funcionando perfeitamente. E o bicho é a milhão. A milhão quer dizer o quê, pessoal? Ele é forte, né? Ele é forte, né? Ele é super quente. A nossa chama tá dando aqui, ó, dá mais ou menos aí uns 16 centímetros, quase 20 de altura, né? Abrindo o outro lado aqui novamente, pessoal, para vocês. É ruim, pessoal, abrir a roscada. Vamos ver aqui ligando de novo do outro lado. Aí, pessoal, nosso fogãozinho parece que estabilizou aí, ó. Abre mais. Aí, pessoal, nosso fogãozinho, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Ainda tá meio amarelado, pessoal, porque tem as farpas da serra que fica abaixo, né? No caso, teria que ter limpado antes de nós ter fechado a câmera, né? É, lembrando, pessoal, esse meu fogão, ele foi desenvolvido para o tubo ficar praticamente lá dentro. Para quê, pessoal? Para não ter mais aquele escape de gás. Se vocês verem aí no meu canal, tem uns vídeos aí de outros fogões que ficava o gás escapando, né? Agora esse não, esse já não tem mais escape, porque é para não ter o cheiro. É lógico que na hora que você desliga o registro, aí diminui o óleo, acaba a pressão, né? Então o diesel vai começar a vazar, porque não vai ter pressão de gás sendo produzido para haver o vácuo, né? E o gás do diesel não vazar. Tá aí, pessoal, nosso fogãozinho aí, ó, se estabilizou, não engoliu o fogo. Se você gostou, pessoal, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, porque vai estar sendo lançado novos vídeos, novos projetos. Eu vou ter mais três projetos de dois fogão, né? Que vai ser outro projeto de um fogão de duas bocas, outro projeto de um fogão de uma boca, e outro projeto vai ser um segredinho, né? E vai ter um projeto de um fogão que na realidade eu vou fazer ensinar, mas não vou comercializá-lo. Então é isso, pessoal. Obrigadão, Deus abençoe. É nóis. Deixe saber sua opinião nos comentários sobre suas estranhas descobertas. Não esqueça de curtir o vídeo e nos vemos em breve.